faça um registro biométrico no terminal. A reunião está suspensa por alguns minutos. Primeiro do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofícios da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, prestando informações relativas aos requerimentos número 1040 de 2023, em 18 de 2023, e 2725 de 2023, em 3 de agosto de 2023. Ofício da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, prestando informações relativas ao requerimento de número 1314 de 2023, em 14 de setembro de 2023. Ofício da Companhia de Saneamento de Minas Gerais, prestando informações relativas ao requerimento número 2009 de 2023, em 2 de setembro de 2023. Ofício da Secretaria de Estado de Saúde, prestando informações relativas ao requerimento de número 2016 de 2023, em 31 de agosto de 2023. A presidência informa ainda o recebimento dos seguintes e-mails. Da Coordenação Colegiada da Rede de Serviços de Atendimento às Mulheres em Situação de Violência de Belo Horizonte, Rede BH, enviando nota de repúdio contra violência política e ações ofensivas que, lamentavelmente, vêm ocorrendo no espaço público às mulheres em exercício de seus mandatos políticos, vereadoras em Belo Horizonte e deputadas em Minas Gerais. Ofício, e-mail da senhora Monique Ferreira Moraes, encaminhando formalmente denúncia contra a presidenta da Comissão de Enfrentamento da Violência contra a Mulher, da OAB. E-mail da senhora Monique. Sirvo-me do presente documento trazer a presença desta comissão ação incompatível de conselheiro da OAB, pessoa que deveria, por norma, atentar pela defesa da mulher, bem como dos órgãos de apoio à defesa da mulher, sendo a primeira doutora Isabela Melo Pedersoli de Oliveira, ferindo o Código de Ética, o Estatuto da OAB e a função de presidente de comissão que visa proteger direitos fundamentais, onde o Estado é omisso. E o advogado, função essencial, indispensável à administração da justiça, conforme artigo 133 da Constituição Federal, não pode ir contra a atos anteriormente deferidos por ele. Aqui uma síntese do que é o e-mail recebido aqui na Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher. A solicitação. Não me restou alternativa a não ser procurar o órgão externo a estes, que fiscaliza a todos por imposição legal, o que podemos realizar audiência pública para construirmos ações efetivas e impor o bom andamento de políticas públicas para resguardar as mulheres vítimas de violência. Atenciosamente, Monique Ferreira de Moraes, reclamante. A presidência acusa o recebimento dos projetos de lei de número 3.990 de 2022, no segundo turno, projeto 334 e 818 de 2023, em primeiro turno, dos quais essa presidência avoca a si a relatoria. Essa presidência avoca a si a relatoria
da vista ocorrida em 25 de setembro de 2023, no município de Belo Horizonte, a visita. Desculpa, corrigindo, essa presidência avoca-se à relatoria da visita ocorrida em 25 de setembro de 2023, no município de Belo Horizonte, ao Centro Mineiro de Referência de Resíduos Sólidos. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação de plenário. Projeto de Lei número 3.990 de 2022, segundo turno. Dispõe sobre a instalação de salas de apoio à amamentação pela administração direta do Poder Executivo, suas autarquias, fundações públicas, empresas públicas, sociedades de economia mista e suas subsidiárias, e empresas controladas direta ou indiretamente, e dá outras providências. De autoria da deputada Beatriz Cerqueira, relatoria. Sobre minha relatoria. O projeto em tela foi apreciado em primeiro turno em plenário e agora. Nesta análise para o segundo turno, reafirmamos nosso entendimento de que o projeto, na forma do vencido no primeiro turno, constitui ferramenta relevante para promover o aleitamento e garantir espaço especialmente projetados para que as mães, além de coletar e reservar de modo adequado o leite, possam amamentar seus bebês com privacidade, segurança e conforto. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 3.990 de 2022, no segundo turno, na forma do vencido no primeiro turno. Redação do vencido. Altera a redação do inciso 5 e acrescenta o parágrafo 2º ao artigo 1º da Lei 11.335, de 20 de dezembro de 1993, que dispõe sobre assistência integral pelo Estado à saúde reprodutiva da mulher e do homem. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, o inciso 5º do artigo 1º da Lei 11.315, de 20 de dezembro de 1993, passa a vigorar com a seguinte redação. Inciso 5º. Artigo 1º, inciso 5º. O incentivo à amamentação, à coleta e ao armazenamento do leite materno, especialmente por meio da instalação de salas de apoio à amamentação. Artigo 2º. Fica acrescentado ao artigo 1º da Lei 11.335, de 1993, o seguinte parágrafo 2º, passando o seu parágrafo único a vigorar como parágrafo 1º. Artigo 1º, parágrafo 2º. Para a instalação das salas de apoio à amamentação a que se refere o inciso 5º do caput, os órgãos de administração direta ou indireta do Estado observarão as diretrizes da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, e do Ministério da Saúde. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. As deputadas e o deputado que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de Lei número 392 de 2023, em primeiro turno, que altera a Lei 22.256, de 26 de julho de 2016, que institui a política de atendimento à mulher vítima de violência no Estado, de autoria da deputada Maria Clara Marra, sobre a minha relatoria. O projeto em análise propõe a alteração da Lei 22.256 de 2016, que institui a política de atendimento à mulher vítima de violência no Estado. Objetiva-se a acrescentar parágrafo único ao artigo 4º, para que a norma possa passe a dispor sobre incentivo fiscal relacionado a desconto na alíquota de ICMS aos empregadores que captarem mão de obra cadastrada no banco de emprego para as mulheres vítimas de violência.
A Comissão de Constituição e Justiça ponderou em seu parecer que a competência para legislar sobre o direito tributário é concorrente entre União, Estados, Distrito Federal e municípios. Nos termos do artigo 24-I da Constituição da República, registrou que a matéria não se insere entre aquelas privativas do governador, de acordo com o artigo 63, terceiro da Carta Mineira, sendo permitida a deflagração do processo legislativo por iniciativa parlamentar, e ressaltou a obrigatoriedade da lei em sentido formal para o estabelecimento da redução de tributos, considerando, no entanto, inadequado prever-se que os empregadores que captarem mão de obras cadastradas no banco de empregos para mulheres vítimas de violência tenham descontos na alíquota de ICMS sem a precisa definição do valor do benefício, já que tal omissão inviabiliza a estimativa de impactos financeiros e orçamentários à medida. Ao final, também, para sanar tal impropriedade, a comissão entendeu pertinente a inclusão na referida lei 22.256 de 2016, de um dispositivo sobre a possibilidade da adoção pelo Estado de mecanismos para a redução da carga tributária, de maneira a contemplar todos os tributos mineiros, como taxas e outros impostos, possessando aqui ainda que nem todos os empregadores são contribuintes do ICMS. Para tanto, apresentou o substitutivo número 1. Ao final, consideramos que a proposta, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça, é apropriada e meritória. Não obstante, primando tão somente pela melhor adequação da técnica legislativa, reputamos necessário promover o ajuste estritamente formal do texto, sem qualquer alteração material, o que fazemos por meio de um novo substitutivo. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 392 de 2023, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 2, a seguir apresentado. Substitutivo número 2. Acrescenta inciso ao artigo 4º da Lei 22.256, de 26 de julho de 2016, que institui a política de atendimento à mulher vítima de violência no Estado. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica acrescentado ao artigo 4º da Lei 22.256, de 26 de julho de 2016, o seguinte inciso 10º. Artigo 4º, inciso 10º. Adoção de mecanismos para a redução da carga tributária com vistas a incentivar a captação de mão de obra adequada, cadastrada no banco de empregos a que se refere o inciso 7. Artigo 2º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. As deputadas e o deputado que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Suspendo a reunião por alguns minutos. E 52, requer que seja realizada audiência pública no município de Belo Horizonte para tratar da importância do projeto Anima PUC-Minas, sistema avançado de formação, identidade e missão, bem como para entrega de diploma referente a voto de congratulações com o padre Áureo Nogueira de Freitas, a finalidade da reunião. Autoria da deputada Ana Paula Siqueira. Requerimento de comissão 4.060 de 2023, seja realizada audiência pública para debater as causas do aumento de infartos em mulheres. Também de autoria da deputada Ana Paula Siqueira. Requerimento de comissão 4.308, seja realizada visita ao Monumento Natural Estadual da Serra da Moeda, no município de Moeda, para apurar as áreas impactadas pelas atividades minerárias e verificar a atuação das mulheres da região na defesa e na conservação dos recursos hídricos e nascentes da serra. Requerimento de comissão 4.214, de autoria também da deputada Ana Paula Siqueira, que seja realizada audiência pública para debater os desafios para as mulheres que atuam na segurança pública. Os requerimentos estão em votação. As deputadas e o deputado que concordam permaneçam como se encontram. Os requerimentos foram aprovados. Devolvo a presidência dos trabalhos à deputada Ana Paula Siqueira. Agradeço, deputada Beatriz. Seguindo a leitura de requerimentos de autoria da deputada Lohana.
Requerimento de número 3.943, de 2023, requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social e à Secretaria de Estado de Governo pedidos de providências para fomentar, por meio da disponibilização de recursos técnicos e financeiros, a criação de planos municipais de enfrentamento à violência contra a mulher no Estado de Minas Gerais. Requerimento de número 3.944, de 2023, requer seja encaminhada à Polícia Civil do Estado de Minas Gerais e à Secretaria de Estado de Governo pedidos de providências para que sejam adquiridos, em caráter de urgência, 5 viaturas descaracterizadas e 20 computadores a serem disponibilizados para utilização do Departamento de Investigação, Orientação e Proteção à Família. Requerimento de número 3.945, requer seja encaminhado à Secretaria de Estado de Governo e SEDESE, pedido de providências para evitar esforços para que o fortalecimento da rede de atendimento e enfrentamento à violência contra as mulheres vítimas de violência no Estado, por meio de repasse de recursos técnicos e financeiros que visem o incremento das ações do Consórcio Regional de Promoção da Cidadania Mulheres das Gerais. Requerimento de número 3.946, de 2023. Requer seja encaminhada à Polícia Civil do Estado de Minas Gerais e à Secretaria de Estado de Governo pedidos de providências para que sejam adquiridos em caráter de urgência 5 kits de informática e 6 leitores de código de barras a serem disponibilizados para a utilização do projeto Remodelagem das Delegacias Especializadas de Atendimento à Mulher. Requerimento de número 3.947, de 2023. Seja encaminhada à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social pedido de informações sobre os motivos da não realização do repasse do recurso de R$ 100 mil no âmbito do Plano Plurianual de Ações Governamentais, PPAG, no ano de 2020, destinado à Casa de Referência da Mulher, Tina Martins, esclarecendo-se qual o cronograma previsto para a aplicação desses recursos. Requerimento de número 3.948, de 2023, requer seja encaminhada à Secretaria de Desenvolvimento Social, em Belo Horizonte, pedidos de providências para efetivar a destinação de R$ 100 mil à Casa de Referência Tina Martins, tendo em vista que tais recursos foram previstos no âmbito do Plano Plurianual Governamental em 2020. Requerimento de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, requerimento número 3.977, de 2023. A deputada solicita que seja formulado votos de congratulação com Anita de Carvalho por ser a primeira mulher nomeada pela Prefeitura de Contagem como comandante da Guarda Civil do município. Requerimento da deputada Beatriz Cerqueira, requerimento de número 3.978, de 2023. Requer seja realizada audiência de convidados para proceder à entrega do diploma referente ao voto de congratulação com Anita de Carvalho, por ser a primeira mulher nomeada na Prefeitura de Contagem como comandante da Guarda Civil do município. Requerimento número 4.124, de 2023, a deputada Nayara Rocha. Seja encaminhada à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade pedidos de providência para analisar a possibilidade de ampliação de assistência para as gestantes no terminal Morro Alto, concedendo a gratuidade para elas utilizarem os sanitários que existem no local. Em votação, os requerimentos. As deputadas e deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Cumprida a finalidade da reunião, indago aos deputados, a deputada e o deputado presente, se gostariam de fazer uso da palavra. A presidência agradece a presença de todos os parlamentares, todos que estão presentes conosco, nos acompanham pelos canais da TV Assembleia, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.